Não fui eu quem ordenei a você. Seja forte e corajoso. Não se apavore nem desanime, pois o Senhor, o seu Deus, estará com você por onde você andar. Josué 1, verso 9. Amém, meus irmãos? Que palavra maravilhosa, hein? Só em saber que Deus está nos dizendo para não desanimar e nem ter medo, que por onde a gente andar, Deus estará conosco, é isso que me encoraja, é isso que me dá força e me faz enfrentar esses desafios, esses obstáculos que eu ando aparentemente sozinho, mas sempre com Deus ao meu lado. Amém, meus irmãos? Então, seja assim como eu, né? Ande sempre na presença de Deus, na companhia de Deus, que tudo dará certo para você e você não precisa temer nada e nem ninguém. Amém? Bora pro vídeo, moçada. Rapaziada, caçador solitário aí, mais uma aventura, galera. Vamos descer, galera. Estamos descendo aí para mais uma aventura, né? Estamos aqui em meio à floresta aí, partindo para mais uma aventura. Vamos atrás dos patas brancas, galera. Vamos caçar esses patos, vamos procurar aonde que esses patos estão indo, porque não tem condição. Tem que encontrar o local onde esses patos estão indo. Pois a gente foi lá na nossa última caçada, eles não estão andando por lá e eu preciso saber onde é que esses patos tá, beleza? Acompanha nossa aventura, fica com a gente aí. Acompanha a aventura aí do caçador solitário. Deixa aquele likezão aí para fortalecer. Você que é nosso inscrito, muito obrigado. Você que não é inscrito, se puder, já se inscreve no nosso canal e dá aquela força aí pro caçador solitário 22, beleza? Muita muriçoca aqui. E bora partindo aí para mais uma aventura. Beleza, galera? Vamos lá, moçada. Tamo junto. Bora pro vídeo. É, moçada, olha que tá isso aqui de água. A água já passando por cima da estrada aqui, no outro canto aqui de novo. Agora atravessar pro outro lado, né? Já estamos aqui mesmo, não adianta voltar não. Agora vamos soltar para frente aí e pedir a Deus que não chova mais para não transbordar. Se a água ficar mais funda, aí já é mais problema para nós. Estamos na procura aí, pessoal. O local onde é que esses patos estão ficando. Porque lá onde nós foi, eles não estão mexendo mais para lá. E agora nós estamos na procura para essas bandas de cá. Bora botar para andar e ver se nós encontramos algum lugar melhor por aqui. Ei, moçada. Aí na hora que nós olhamos, atrás de marreco, de pato, não vimos nada. Agora já estamos atravessando outra lagadão aí, outro pântano. Comprido e fundo, olha. Olha aí pra vocês verem. Quase na minha cintura também. E aqui já tá errado, tem um lugar para trás aí que tava mais fundo. E nós atrás de marreco e patas a branca. Por enquanto, não achou nada. E aqui é uma lama, pessoal, no fundo. Uma lama que agarra a bota. A gente falta ficar atolado mesmo, sem conseguir sair. E muita água, viu? Muita água, muito mato. Tô cansado. O tempo aqui atrás desses tremos, desses patos. Essas marrecas e não estou encontrando eles. Eu acho que eles migraram mesmo aqui. Inundou tudo, né? Alagou os baixões tudo. Tô achando que eles migraram aí para outro lugar. Não tem condição um tanto de pato daquele sumir desse jeito, rapaz. Sumiu, sumiu. E você não vê mais um pato voando.
Tá demais. E eu não é brincadeira não, viu? Eu já andei atrás desses bichos hoje. Já andei e não foi pouco não. Eu tô com o meu aplicativo aqui do GPS. Um aplicativo aqui pra mim não me perder, né? Tô com ele aqui ligado. Depois eu vou olhar quantos quilômetros eu já andei hoje. Pra mim tá mostrando pra vocês. Pra vocês verem. Tanto que eu já corri hoje atrás desses patos, tanto que eu já andei. E não tive resultado nenhum ainda. E já tá trovejando. Já vem chuva. E eu vou subir essa meia de ver se eu consigo chegar no carro. Eu tô é cansado. Ai meu Deus. E mais uma vez, nada de pato. Vou mudar agora para outro setor aí, ver se eu consigo chegar em outro setor aí. Botão de água. Dentro da botina, galera. Ó. Ó. Tudo dentro da bota. Ai meu Deus, não sei. É isso aí galera, bora subindo devagarzinho. Se nós conseguimos chegar lá no carro e procurar outro setor aí pra nós ir. Beleza? Fica com a gente, acompanhando essa aventura. E bora romper. Retiro. Moçada, é chuva demais, galerinha, é chuva demais. A galera, hoje nosso dia foi andando aí. Andemos aí, eu acho que aproximadamente uns 10 quilômetros. Lógico que fazendo curvas, né? Fazendo, procurando, caçando aí um lugar onde a gente encontrasse os patos, asa branca, as marrecas. Mas infelizmente não achamos nem vestígio deles. E aí estamos retornando para casa. Mas a gente não desiste, né? Vamos na luta aí, vamos continuar insistindo que uma hora nós encontramos onde é que esses patos foi. Ou então se realmente eles migraram aí para outra cidade, para outro lugar. Porque aqui alagou tudo, né? Fechou tudo aí o tempo. O mato tomou de conta, a água tomou de conta. Então a gente talvez tenha alagado aí e os patos tenham migrado, né? Mas põe nossa aventura aí, fica com a gente, bora cuidar, moçada, bora, bora romper que é muita água hoje, viu? É, moçada, chegando em casa aí, acabamos de chegar de mais uma aventura, muita chuva aí, galera, muita água, estamos na luta aí atrás dos patos, asa branca, e tá difícil de achar eles, não sei para onde eles mudaram, já fui acho que em três lugares diferentes procurando esses patos e não encontrei eles ainda. Aí não deu pra mandar o salve pra galera na estrada, muito liso, muito ruim pra você guiar. E aí eu cansado, já surrado, melado, acabei resolvendo deixar pra mandar o salve pra vocês aqui em casa, beleza? Estamos com um caderninho aqui, vamos tá deixando um salve pros parceiros que tem nos apoiado aí, nos dado uma força. Já quero agradecer a todos vocês aí que nos ajudam, que nos assistem. Esses dias os vídeos não estão muito assim
assim animado, muito abate, muita coisa, muita imagem boa, porque é muita chuva, galera. Tá muito difícil para gravar esses tempos agora, muito inverno. Então bora tá levando um salve aí pra galera agora, beleza? Salve para nosso parceiro Hernani, de Piripiri, no Piauí. Salve meu amigo Hernani aí do Piauí, lá de Piripiri, toda a galera aí do Piauí. Meus amigos de Piracuruca, meus primos, o Breno, meu primo Delcio, meu primo Juninho, a galera toda aí, meu sobrinho Ezequiel, meu paizão lá do Piauí também, de Piracuruca, meu tio João Pedinho, toda a minha família aí do Piauí. Quero deixar um salve aí para todos vocês, beleza? Salve para o nosso parceiro Danilo, de Logrado, lá em Sergipe. Salve meu amigo Danilo. Salve para o meu amigo João Paulo Silva e seus filhos aí que nos assistem, suas duas filhinhas e seu filhão aí de um aninho, de Ipueira, Pau d'Arco. Salve para você, meu parceiro. Salve aí pro meu amigo Snap da Serra. Tamo junto, meu amigo Snap da Serra. Meu parceirão aí, Francisco Chaguinha, rapaz, parceiro aí de longas datas. O Sniper da Gama Elite Prêmio 5.5. Raimundo Leco e toda a galera lá do Rio Branco, no Acre. Salve para você, meu amigo. Ronte Cearense, um salve para você, meu amigo Ronte Cearense. Um salve também pro meu parceiro aí, rapaz, que há muito tempo nos acompanha, nossa parceria da equipe Manejo de Javali. Galera, dá uma passada no canal do meu parceiro lá, Manejo de Javali, viu? Equipe Manejo de Javali. E dá uma força pro parceiro, rapaz. Há muito tempo ele ajuda a gente aí, há muito tempo ele acompanha o Caçador Solitário. Dá aquela força lá, considera a gente aí e dá um apoio pro parceiro lá também, beleza? E nosso parceiro Ailton Croix. Salve para todos vocês, muito obrigado, galera. Tenham paciência, o inverno tá acabando, daqui a pouco termina o inverno e chega o verão aí, nós vamos fazer umas caçadas mais topadas aí para vocês, beleza? É, rapaziada, e aí a caçadinha também foi boa, né? Graças a Deus, conseguimos aí belos abates, conseguimos fazer um abate com frango d'água muito longe, viu, galera? Acho que em 60 metros mais ou menos aí aproximado, muito longe o abate, foi muito show. Pegamos juriti, pegamos pomba rolinha também. Graças a Deus, no caminho, né, de volta, foi melhor do que na ida, né? Na ida a gente pegou uma pomba juriti e na volta pegamos o frango d'água e as pomba rolinha. Já deu pra garantir o frito. Graças a Deus não achamos pato, não achamos marreca, mas conseguimos garantir o frito ainda, beleza? Então é isso aí, galera. Tamo junto. Vamos embora. A aventura continua. A saga aí continua atrás dos patos. Espero que a gente consiga. Fica com a gente. Não desista do nosso canal, acompanha nossas aventuras e bora simbora, moçada! Já deixa o likezão aí para fortalecer o solitário. E tamo junto, negada. Até a próxima aventura. Valeu!